Então, gente, esse é o Brutus. Brutus tem 3 mesezinhos de vida. E esse é o Tom, o amigo dele. O Tom tem 9 meses. E eles brincam assim, às vezes o Tom tá de mau humor, não quer brincadeira, ele insiste. Ele morde assim o pescoço dele, mas ele não aperta, tá bom? Ele é muito amável. E a mamãe? E a mamãe? Vem cá. Vem cá. Mostra seu olho. Vai, mamãe, pegar, vai. Ele vai pegar. Corre.